E aí, Adriano? Boa noite, Adriano. Boa noite, Antônio. Tô aqui chupando lixiazinha. Uma lixia, Adriano. É, Véspera de Natal. véspera de Natal, Antônio. Mas tu vai fazer a ceia, Adriano? Vamos. Vai? Ô, tem que ser, né, cara? Vai fazer um vídeo pra mostrar pro pessoal aí? Normalmente, família, vamos fazer um videozinho. E eu digo pra você, Antônio, essa época é especial. Sabe por quê? Porque assim, é mais um ano de vitória. Quem chegou, chegou. Quem não chegou, ficou pra trás ou ficou no meio do caminho, né? Já era, né? Já era. Então, assim, só temos que agradecer a Deus com saúde, felicidade, perto de quem a gente gosta. E é isso aí. Tchau e obrigado. Manda a galera seguir aí, manda a galera seguir aí. Segue nós aí, dá o like, compartilha. O Paulo tá ali assando uma carne, né, É seu Paulo, né, Paulo? É. Manda um alô pra galera aí, Paulo. Tu vai aí. Esse aí é dos bravos, bravos. E aí, gente boa? Meu nome é Paulo Brabo. Topado daqui pra frente. Tô amassando aqui uma carne dentro daquele dia do porco. Nós não para. É tudo. É carne. Ó. Pouquinho, sabe? Que tem muita coisa pra nós comer. Aí nós traçamos só essa coisinha pouca. Sabe? É pra não esquecer do bocado. Manda seguir aí, Paulo. Manda seguir nós aí, por gentileza. Dá o like, né, E Paulo? dá o like e manda a régua. Tá ligado? É Sergipano Topado.